E aí, zombies, eu estou aqui no comecinho do vídeo para desejar um feliz ano novo, porque eu esqueci de desejar no meio do vídeo, cara, e também o vídeo ficou muito comprido. Então, eu espero que vocês gostem desse vídeo. Esse vai ser o primeiro vídeo do ano. Eu espero muito que vocês gostem. Eu, sinceramente, gostei muito de fazer esses vídeos. Esses vídeos foram muito especiais para mim. E eu gostaria muito que vocês pudessem se inscrever, né, para a gente começar o ano já lindamente lindo, cara. Sério. Mas é isso. Eu gostaria de desejar um feliz ano novo a todos. Muito obrigado a todo mundo que se inscreveu no canal em 2022 e rumo 2023, um ano novo, onde eu vou postar várias coisas e gravar finalmente o Resident Evil 4 Remake. Feliz ano novo, pessoal! É isso aí e bora pro vídeo! E aí, zumbis da Fasta Terra, tudo bem? Aqui quem fala é o StarDW. Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo do canal e hoje estamos aqui com mais um episódio de Resident Evil 1. Mas, antes de começarmos, você que está vagando por aí, aproveite o momento para se inscrever e se juntar à nossa horda zumbi. Eu gostaria de pedir para que vocês compartilhassem esse vídeo com seus amigos que também gostam de Resident Evil e até os que não gostam. Vai que eles começam a gostar a partir desse vídeo. Deixe seu comentário e não esqueça de dar o seu like, porque isso ajuda muito no engajamento do vídeo, ok? Sem mais enrolação, vamos começar aqui. Me enrolei um pouquinho. Não era a fala que eu queria. Eu queria ter dito, né? Mas acabei falando, né? O engajamento. Deixa o seu like para ajudar esse vídeo a ser divulgado, tá ligado? Eu esqueci como é que fala. Mano, eu esqueço a minha própria intro e finalização. Eu acho que eu sou a única pessoa que esquece, velho. Porque, sinceramente, acabei nem pegando os negócios ali no último episódio, as ervinhas, né? Mas eu vou pegar nesse episódio. Velho, eu não peguei a porra da chave, velho. Na moral. É foda, né, cara? Eu vim com um objetivo e esqueço completamente. Sério. Enquanto isso, os minutos do vídeo já tá contando, tá ligado? E eu não gosto de me estender tanto. Eu acho que 20 minutos é um bom tamanho de vídeo, tá ligado? Eu consideraria 10, mas tipo, eu acho que 10 minutos também não. Tipo, eu não curto vídeo de 10 minutos, tá ligado? Curto vídeos um pouco mais longuinhos. Então, tipo, eu tomo isso como. Vamos pro meu canal também, tá ligado? Beleza, vamos agora finalmente chegar lá, né, cara? Eu apanhei pra aquele puzzle, velho. Apanhei, velho. Sinceramente, caralho. Eu não lembrava dele, velho. Sério. Não lembrava mesmo daquele puzzle. Um bagulho completo. Ah, tem os dois armários estão aqui na minha esquerda. Olha lá. Bizarro, velho. Achei que eles sumiam. Esses loadings são muito da hora, cara. Seria muito foda se Resident Evil 4 tivesse uns loadings assim, tá ligado? Bora, bora. Pro outro lado. Oh, porra. Não lembro disso acontecer não, cara. Beleza, a chave se tornou inútil. Descartar? Sim. Entrei. Que nervosinho. Tá, aí aqui tem o bagulho que tá enchente, né? Alma alavanca, você quer movê-la? Sim.
um botão. Você quer acioná-lo? Sim. Tem um som vindo da porta próxima. Da próxima sala. Beleza. Eu às vezes como palavras, tá ligado? Tipo, palavras que não deveriam ser comidas, eu às vezes acabo comendo elas, tá ligado? Tipo, não leio. Tá, tem dois bagulhão aqui. Pente de pistola. Vamos pegar os dois. Beleza, 100 de munição de pistola. Ô, louco. E duas escopetonas aqui, velho. Dois cartuchos de escopeta. Escopeta. Meu Deus do céu, cara. Escopeta é foda, velho. Olha, tem isso aqui. Que acho que é da sala 3. Aí, ó. Número 3 está escrito. Chave número 3. Beleza, dura. Pegamos aqui as coisas. Vamos sair. Entrar nesse local aqui. Aqui tinha uma chave, velho. Tem uma sacola aqui, nada de útil dentro. Beleza. Parece uma raiz. Beleza. A raiz que a gente está procurando. Beleza. Ai, que susto! Nossa, cara. Nossa, só foi um tiro. Tá, não vou meter com os outros, não. Mas quer saber? Foda-se. Morre aí, caralho. Morre aí nessa porra. Morre. Beleza. 96 de munição. Morreram. Eu tô mais baludo, cara. Tipo, não tô gastando tanta munição quanto na do Chris, tá ligado? No Chris eu fui meio desesperado. Mas também a campanha do Chris é mais difícil, cara. Sério mesmo. É o que eu acho, mano. Depois eu volto aqui pra pegar essas ervas. Ervas. Depois eu pego as que tá lá em cima também, velho. Esqueci de colocar o controle embaixo porque pode estar saindo no áudio do microfone. Nossa, simplesmente parou do nada. Deu uma travadinha, eu acho. Deu outra travada. Vocês viram? Os homens travou tudo aqui, cara. Não sei o que aconteceu. Meu PC simplesmente deu um pau aqui. Parou de funcionar do jeito que deveria funcionar. Mas já voltamos. Estamos aqui, programação normal. Vamos pegar lá o livro. Porque o livro eu lembro que eu vou ter que usar ele na sala 3, se eu não me engano. A linha 3. Olha, deixa eu ver aqui. Aqui, livro em branco. Belezura. Pelo que eu me lembro é isso, né, cara? Aí eu vou ver o que eu tenho que fazer. Eu acho que lá na sala 3 tem também um livro que fala sobre como matar a planta, velho. Eu não lembro.
Usei a chave número 3. Cartar, obviamente, né? Sim. Vamos entrar. Esta portinhola. Será que vai ter zumbi aqui, velho? Pelo visto, não. Será que vai ter zumbi dentro do banheiro? Essa portinha aí é bonita, velho. Gostei do jeito que essa portinha dentro do banheiro vai ter, lógico, né? Pegar munição incendiária, é isso? Deseja pegar granada de fogo, é isso mesmo, cara. Caralho. Será que é mais forte contra o monstrão lá, a planta? Obviamente, né? Poeira acumulada aqui dentro, toalha suja. É, provavelmente esse zumbi não se limpava faz tempo, né, velho? Tomava um baninho, né? Cuidava. A gaveta está trancada. Deseja usar grampo? Sim. Usou grampo. Ah, que delícia! Mais fita de tinta. Não tem como coisar isso aí. Aqui tem um relógio, né? Parece um relógio, talvez. Livros vermelhos. Aqui tem um livro branco. Pegar? Sim. Relatório da mistura V. Aí! Conforme eu iniciei no último relatório, há algumas características comuns encontradas nas células da planta infectada pelo vírus tirano. Nós também encontramos um outro fato interessante com algumas experiências. Nós encontramos um elemento que a destrói rapidamente no UMB número 16. Um da série de produtos químicos UMB, que nós usamos para essa experiência. Nós nomeamos este UMB número 16 como V-Jolt, mistura V. Em nossos cálculos, levará menos de 5 segundos para destruir a planta 42. Se nós pusermos a mistura V diretamente na raiz, você precisa misturar alguns produtos químicos. Peraí. Se colocarmos diretamente na raiz, tá? Você precisa misturar alguns produtos químicos da série UMB em uma ordem específica para criar a mistura V. Mas os produtos da série UMB podem gerar um gás venenoso que seja prejudicial ao corpo humano. Deve-se ter cuidado extremo ao manusear esses produtos químicos. Segue os tipos de UMB e suas características breves. UMB número 2 vermelho. Número V. Número 4 verde. Amarelo e amarelo. Amarelo 6. Branco, azul. E 16. Marrom mistura V. Belezura. Relatório V-Jolt foi arquivado. Agora falta um livro. Que obviamente é esse, né? Beleza, com esse livro a gente vai conseguir fazer as misturas lá, creio eu. Porque a Jill consegue manusear os negócios. Vamos ver como é que a gente vai se ver aqui com a planta. Ah, ela já tá dando porrada, caralho. Vamos meter o pé daqui. Ia lá colocar os bagulhos nela, né? Na planta. Quanto será que eu tenho de... de... balas explosivas no... qual é o nome mesmo? Ai, meu Deus. No lança-granadas. Está traduzido como bazuca. Ai, meu Deus do céu, cara. Que tradução merda. Beleza, vamos pegar aqui, ó. Essa fita de tinta. Foda-se, vamos substituir aqui, ó. Vamos
Vamos combinar aqui. Um bagulho, um bereto, vamos colocar aqui, o pente aqui. O peta aqui. Beleza. Tá. A bazuca tem 6 de munições explosivas aí. Vou colocar a munição de as granadas de fogo aqui, velho. Eu acho que eu não vou usar tanto essa esse lança-granada, né? Porque eu já tenho uns armamentos muito bons. Mas é a vida, cara. Bora ver lá o lance do... dos bagulho químico, esqueci, velho. Não sei falar. Das misturas químicas. Opa, volta aqui. Entra aqui. E vamos lá. Nossa, minhas costas tá coçando, velho. Tá coçando muito. Beleza. Vamos ver isso aqui, ó. Tem alguma coisa escrita na parede. 1 mais 2, 3. 3 mais 4, 7. 2 mais 4, 6. 6 mais 7, 13. 13 mais 3, 16. Então, beleza. Isso daqui deve ser um código. Bora dar uma olhada naquele livro de novo, naquele arquivo. Esse aqui mesmo. Ó, o número 2 misturado com o número 4 dá 6. E ele passa de vermelho para amarelo, é isso? Calma lá. Tem uma coisa escrita na parede. Água 1, né? Vermelho 2, roxo 3, verde 4. Tá, água é número 1, então. E aqui tem algum... Sim, 1 mais 2, 3. Beleza, então... você precisa de um recipiente. Vamos pegar um recipiente aqui. Frasco vazio. Vamos primeiro encher o número 1. Encher de água. Pronto, adquiriu água. Beleza. Aí a gente pega esse daqui, ó. E mistura. Quer dizer, mistura. Pega. Esse daqui é o umbe número 2, né? Que é o vermelho. Como eu falo... Sim. É o vermelho, olha lá. Aí a gente misturando eles, a gente cria uma mistura roxa, que é o NP3. Aí o 3 a gente pode misturar com mais uma, que é o 3 mais 4. Será que tem um umbe número 4? Eu não lembro. Deixa eu ver aqui. Umbe número 4. Sim, 4 é o verde, nesse caso. Vamos procurar aqui o 4. Calma aí. Ah, um número 4, um recipiente. Sim, beleza. Aí a gente mistura. Deixa eu ver se é isso. A gente mistura o 3 com 4. É, aí dá 7. 3 com 4. Beleza. Aí deu... umbe número 7. Calma aí, calma aí. Esse aqui tá... é um frasco vazio. Beleza. Aí... vamos pegar mais esse frasco aqui. Vamos dar uma olhada aqui de novo. 2 mais 4, 6. E depois 6 mais 7. Beleza. 6 mais 7. Tá. Eu vou ter que misturar
O número 4 com o número 2. Vamos pegar aqui, ó, número 4, um número 4. Recipiente vazio, beleza. Eu vou pegar o número 2 que tá aqui e colocar no recipiente vazio de novo. Beleza. Aí esse aqui, ó, um número 7, a gente mistura esses dois aqui. E dá um umbi amarelo 7, é isso? Aí a gente mistura esses dois aqui. Aí vira um umbi 13. E aí depois a gente pega água. Aguinha e o umbi número 2. Belezura. E a gente mistura com a água e dá o roxo. E a gente mistura aqui com. E tem o G-Volt. Não, o V-Jolt. Nossa, conseguimos fazer, velho. Conseguimos. Tem como descartar essas porra? Não, né? Tá. A gente vem pra cá. Vamos descer até as vinhas dessa planta maldita. E vamos jogar lá. As costas estão coçando ainda, velho. Vocês acreditam? Vocês botam fé, velho? Descer. Beleza. Corre, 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 corre. Esse puzzle foi mais fácil do que o outro, cara. Bem que eu acho que, tipo, daria pra ter feito em menos tempo. E muito tempo naquele puzzle, cara. Bastante, velho. O que eu faço com esses frascos agora? Não serve para isto. O que eu faço com esses frascos, velho? Guardo? Eu não vou precisar dessas porra mais, eu acho. Vamos lá ver se eu consegui matar a planta agora. Quer dizer, aquilo falou que mataria a planta, né? Vamos ver se mata mesmo. É o que eu quero. Deixa eu baixar um pouquinho a câmera aqui. É pra matar a planta, né? Mano, eu vou lá pegar o lança-granadas. Ou eu deixo pra usar no Hunter? Eu vou deixar pra usar no Hunter. Esse não morreu. Ó, barulho de combate. Caralho! Ó, vai cair aqui, ó. Vou ficar um pouquinho aqui pra poder cair. Vai logo, porra.
Ai! Voltou. Caiu. Vou usar agora a pistola. Morreu? Tão fácil assim? Tão easy? Ah, GG. Aqui tem o... a chave da mansão, né? E qual é a chave mesmo? É a chave do Elmo? É... tem a gravadura do Elmo. Beleza. Nice. Agora sim, velho. Agora sim. Agora estamos ficando daorinha. Estamos ficando perucudo. Bora, bora. Ai, que susto! Meu Deus! Wesker! Jill, so you're safe. That's what I was going to say. Where on earth have you been? You disappeared from the hall all of a sudden. I'm sorry, but I have my reasons. Perhaps you guys have met them? It was all I could do to protect myself against those strange creatures. Is that right? Anyway, it's good to see you're safe. Jill, our first priority is to get out of here. Yes, you're right. Now, there are a lot of rooms in that mansion that we can't get into because they're locked up. I have been looking around for clues. Okay, I'll go to the other house and see if I can find any clues. Will you do that? I'm counting on you. Cara, os bagulho da Jill tava sendo muito cortado, velho. Eu achei bizarro isso, os diálogos. Nossa, eu tomei um susto com o Esker, velho. Os tiros, mano. Ai, velho, eu sou retardado mental, não é possível. Eu tomei um susto com um bagulho tão merda desse, velho. Não é possível, pô. Porra, não foi nem jumpscare, velho. Pelo amor de Deus, eu tomei um susto. Ah, se fuder, velho. Fico puto. Ou puta, né? Dependendo de quem pergunta. Bem, vamos ver aqui, ó. A gente tem essas ervinhas e eu vou pegar lá mais ervas, cara. Eu não sei qual é a cor das ervas, mas eu já vou organizar aqui. Não, vou deixar pra organizar depois, que eu vou organizar do meu jeitinho, né? Daquele jeitinho que eu gosto de organizar. Então eu vou deixar tudo pra organizar daqui a pouquinho. Eu vou guardar essa chave aqui. Onde eu guardo essa chave, boy? Vou guardar essa chave aqui embaixo. Vou guardar a bereta, né? O pente da bereta. O rifle, ou melhor dizendo, a shotgun. E agora eu vou coletar as benditas ervas. Peguei as ervas, agora vamos organizar. Bem, organizei tudo aqui, como vocês puderam ver. Lotou, eu tô cheio de medicamento, velho. Eu, sinceramente, eu tô realmente muito bem nesse jogo, porque eu não tô gastando muito medicamento, né? Então tô muito bem, velho. E eu vou deixar para abrir as... vou deixar para ver os Hunter no próximo episódio, beleza? Então, vamos colocar a Jill Vesga para olhar pra gente, né? A Jill com cara de...
cara de emburrada, sei lá, velho. Ela é muito feia, sinceramente, cara. É, lógico, o jogo é antigo, né? Mas, sinceramente, cara, essa Jill é... Tadinha, ela é muito feia, cara. Mas a Jill, as Jill atual são lindas pra caralho, né? É foda. Bem, zombies, o vídeo vai ficando por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, não esqueçam de compartilhar, deixar seu like, seu comentário e de se inscrever. Vamos seguir contaminando pessoas para que nossa horda zumbi cresça cada vez mais. Beleza? Bom, então é isso. Valeu, falou e até a vossa nossa próxima.